Eu sou Armando Pinheiro e este é o programa 100% Educação. Nós temos um convidado hoje que desenvolve um trabalho muito interessante na plataforma de ensino EAD. Então, antes de apresentá-lo, eu vou mostrar um pouquinho do trabalho dele. Olha só que interessante. Todos os dias nas empresas, gestores e empresários tomam decisões estratégicas nos setores em que atuam. Para tomar essas decisões, profissionais precisam transformar dados em informações, criando relatórios, controles e análises. Para isso, precisam utilizar o Excel e entender conceitos de KPIs e modelagem de dados. A PenseExcel.com é uma plataforma inovadora de cursos online com vasto conteúdo sobre Excel e educação corporativa para gestão de negócios. Semelhante ao Netflix, mas com aulas no modelo microlearning de vídeos de curta duração. Você acessa a PenseExcel.com por tablet, celular, computador e até mesmo por Smart TV. Acesse www.penseexcel.com e experimente uma nova forma de se manter atualizado. Estamos aqui com Flávio dos Santos Rodrigues. Flávio dos Santos Rodrigues é analista de sistemas, com MBA em gestão de projetos e especialista em planejamento. Já começa agradecendo, né, a sua vinda aqui ao programa 100% Educação. Esse programa só fala sobre educação, né? Num estado que educação é colocada no último degrau das prioridades, assim como é a saúde. Mas aqui só se fala coisas boas. E uma coisa boa que você faz, né, é justamente o EAD, Educação à Distância. Educação à Distância, ô Flávio, possibilita, né, que pessoas que não dispõem daquele tempo, não é isso? De frequentar, ir no colégio, ir no curso, né, trabalham o dia todo, moram longe, né? Então, fale um pouquinho sobre a sua empresa. Qual é a importância do Excel para os profissionais de hoje em dia? Tudo bem? Tudo bem, boa tarde. Em primeiro lugar, eu quero agradecer por estar aqui, por essa oportunidade que o senhor abre portas aqui para profissionais de educação. É um grande prazer estar aqui. E falando um pouco sobre a minha empresa e respondendo a sua pergunta, tem uma plataforma chamada PenseExcel, né, PenseExcel.com, que é uma plataforma EAD por assinatura de ensino sobre inteligência de dados e educação corporativa para gestão de negócios. Então, nós temos cursos de Excel, de VBA, séries sobre Power BI, sobre Python, que é uma linguagem, são linguagens de programação voltadas para a inteligência de dados, são linguagens que estão em alta no mercado atual, linguagem R, estatística, com ênfase em educação corporativa para gestão de negócios. Então, uma plataforma com um time de 6 professores, né, com professores de inteligência de dados e com professores de educação corporativa, nas áreas de vendas, marketing, logística, estoque, finanças e RH. Respondendo à pergunta, o Excel ele é o programa mais utilizado do mundo em gestão de dados para negócios, né, em negócios. Independente do porte e segmento da empresa, todas as pessoas do mundo, né, acabam utilizando o Excel para fazer gestão de seus negócios ou nas empresas onde atuam. E também como empregabilidade, né? Exatamente. Porque no mundo de hoje, né, o mundo futuro, né, cada vez mais a pessoa tem que ter um conhecimento, né, dessa tecnologia, né, da informação, né? Eu acho que o mercado de trabalho está aí. Não é isso? Com a evolução da ciência, né? Qual o diferencial da sua empresa, PenseExcel, em relação ao que tem no mercado? A nossa plataforma é à distância, no caso. Isso viabiliza bastante, né, a gente atingir aí, diversas regiões, né, do Brasil e até fora do Brasil, para os países que falam português. A gente tem uma demanda em Angola, inclusive em Moçambique e em Portugal, mas o nosso grande foco é no Brasil. Existe essa flexibilidade do aluno fazer um curso, assistir uma aula de uma série e o exercício ao mesmo tempo,
estando dentro de uma condução ou no conforto da sua casa. Perfeito. E o nosso grande diferencial é o Aprenda Fazendo. Né? Aprenda Fazendo. Aprenda Fazendo. Então, o nosso curso, todas as nossas aulas são formatadas de forma bastante objetiva, né, para que nós vamos direto ao ponto. Então, nossas videoaulas duram em torno de 5 a 20 minutos cada videoaula, onde o aluno pode baixar uma planilha, né, que vai em anexo em cada videoaula, e fazer o exercício assistindo a videoaula e no final conferir no gabarito se ele fez aquele exercício corretamente. Certo. E ao concluir todas as videoaulas daquele curso, ele conclui o curso e pode emitir o seu certificado. Entendi. E assim funciona as séries também. E quais são os cursos que vocês têm lá no Pense Excel? Nós temos cursos de Excel básico, Excel intermediário, Excel avançado, macros em VBA, temos séries de Power BI, linguagem R, estatística, Python, matemática financeira, gestão de pessoas, gestão de estoque, planejamento de gestão de estoque, gestão de vendas e gestão estratégica de negócios. O problema dos cursos EAD é justamente preparar os conteúdos, né? Uhum. Eu acredito que se deva ter um estúdio, né, de gravação, né, para preparar. Imagino eu, é isso mesmo? Exatamente. Nós temos um espaço lá em Guarapari, no Espírito Santo. Bacana, Santo, Guarapari. Onde eu resido e onde eu montei a empresa. Você mora em Guarapari? Moro em Guarapari, no Espírito Santo. Legal. E lá eu construí um espaço que funciona como escritório, onde eu gravo as videoaulas, tem um mini estúdio e uma sala de aula onde eu dou treinamento presencial para turmas que eu monto semanalmente. Você tem um curso presencial lá em Guarapari? Lá em Guarapari. Certo. Mas eu também atendo a demanda de treinamentos presenciais fora do Espírito Santo, aqui no Rio, em São Paulo. Muito legal. E qual a duração média desses cursos de Excel? O curso de Excel básico, ele tem uma duração média de 6 horas. O curso de Excel intermediário, 6 horas. E o curso de Excel avançado tem uma duração média de 8 a 10 horas. Depende muito da dedicação. Como é que você de controla assim, o tempo do aluno? Pelo número... Tem um relógio? Não, pela quantidade de minutos somados de todas as videoaulas. Né? Então, a composição de todas as videoaulas... O aluno tem uma senha, é isso? Tem um usuário e senha, um login e senha, ao entrar na plataforma, no site. E no você caso, vê o tempo que ele ficou ali assistindo. Ele consegue fazer o login e eu consigo visualizar o tempo que ele ficou certo, assistindo. E tem também avaliações. E a evolução dele, as avaliações são também online? São online também, ficam disponíveis nos próprios cursos. Uhum. E a gente faz toda essa troca e tipo um coaching pro aluno, né, pro assinante. Então é um curso assim muito rápido, então? É um curso rápido, mas também é uma plataforma de atualização, porque semanalmente nós colocamos novos conteúdos na plataforma. Nós produzimos e colocamos novos conteúdos na plataforma justamente para os profissionais, para os alunos, para os assinantes, se manterem atualizados sobre as últimas tecnologias e últimas técnicas e conceitos de inteligência de dados, BI, Big Data, para gestão, hein, de negócios. E vamos voltar daqui a pouco falando da importância da tecnologia no mundo atual. Beleza. Já, já. Nós estamos voltando com o programa 100% Educação. Esse programa que você agradecemos desde já, a sua fidelidade por nos acompanhar. Temos recebido assim muitos e-mails. Você pode enviar pauta com sugestões para entrevistados, né? E é muito importante a sua colaboração, a sua participação. Hoje estamos aqui com Flávio dos Santos Rodrigues. Flávio, tudo tem um início, né? Bater um papo sobre o Flávio, a trajetória do Flávio. Você sempre gostou dessa área, desde moleque, sempre gostou? Sempre... Você sempre quis fazer... Na realidade, como eu vim de uma condição financeira não muito favorável, digamos assim, eu trabalho desde 15 anos de idade, trabalhei em Lava Jato, lavando carro. Bacana, hein? Fui vendedor de loja de sapato. Sempre fui empreendedor, desde garoto, sempre gostou de empreender, né? Minha mãe tinha uma loja, né, um bazar,
E aí nós ajudávamos ela no bazar. Meu pai é sempre... É isso aonde? No Rio de Janeiro? Em São João de Meriti, no Rio de Janeiro. Ah, São João de Meriti. Na Baixada Fluminense. Sei, conheço muito. E meu pai sempre tentou ensinar a profissão dele para nós, né? Que ele é eletricista. Só que eu nunca gostei muito da parte de elétrica. Seu pai queria que você fosse eletricista. Exatamente. Tá certo. E aí, a pessoa que vem de baixo, ela acaba agarrando as oportunidades que surgem na vida dela. O que é vir de baixo? Vim de baixo, na gíria popular, é a pessoa que nasce numa condição ou numa família onde ela não tem muita orientação sobre o que ela pode fazer, quais cursos ela pode estudar, como ela pode se desenvolver para ela conseguir alcançar um bom emprego numa grande empresa ou fazer um bom concurso público. É, e etc. Mas às vezes também dá força para a pessoa batalhar em busca dos seus objetivos, né? Exatamente. Não é isso? Exatamente. Às vezes a pessoa já tem tudo, né? Exatamente. Né? Isso aí é muito bom. Eu também fui morar sozinho, muito novo, né? Uhum. Aí já distribuí papel debaixo da porta, né? Isso legal. Não tem problema nenhum. Não, né? Tá com certeza. Meu pai foi o melhor despachante que a prefeitura já teve, né? Uhum. E você, através do sofrimento, você aprende, né? Aprende bastante. Eles se separaram e, de repente, aquilo foi um trauma, né? Uhum, com certeza. Um trauma tão forte que eu nunca voltei a ver meus amigos de infância. Caramba. É, a vida muda, né? Muda totalmente. Hoje em dia já é mais comum isso, né? Uhum. Mas não era, né? E você, com esse seu esforço, uhum, né? Você aprende também. Aprende bastante. Você aprende a se virar, né? Aprende a ir em busca, né? Aprende bastante. Não é isso? Aí você utiliza, de repente, uma coisa que você não imaginava que tinha essa força dentro de você, né? Exatamente. Às vezes a pessoa tem tudo, né? Tem tudo valor. E não tem nada, né? É verdade. Por isso que eu perguntei, o que é vir de baixo e vir de cima, né? Uhum. Né? O que é vir de baixo? É de baixo depende do tipo de família, né? Uhum. Você, quando vem ao mundo, você não escolhe onde vai nascer, né? Não. Você pode nascer na Vieira Soto, né, e ter uma péssima educação. Pode nascer numa comunidade e ter uma ótima educação. Mas pode também nascer numa comunidade que o pai saiu de casa, a mãe, e ele é um órfão do Estado, não tem direito a nada, né? Uhum. E a mãe vira um marginal. É verdade. E só que a pessoa se esquece, o cara não tem direito a nada. Uhum. Entendeu? Aí ele foi seduzido, né, para poder ter aquele tênis de marca. Aquela que ele está vendo, né? Né? E o Estado não fez nada por ele, né? Deixou ele à própria sorte. Por isso que eu perguntei o que é vir de baixo e vir de cima, né? Uhum, claro. Porque eu acho que isso aí você veio do jeito que você veio. Exatamente. E você corre e vai em busca, né? É. Talvez se você tivesse numa situação confortável, talvez não fosse nem em busca. Talvez eu não tivesse nem o Pense Excel, né? Já tinha tudo à mão, a tempo e a hora, né? É verdade. Né? Então, estaria na minha zona de conforto, né? É, mas é bacana. Aí você falou que seu pai era eletricista de carros? Não, eletricista de consertar coisas. Consertar coisas. É, ele tinha uma oficina de reparo de eletrodomésticos. Estudou, e na época de fazer o vestibular, você já pensou de cara em ser analista de sistemas? Na realidade, na época que eu fui fazer faculdade, eu fiquei em dúvida entre administração, porque eu fiz um curso técnico em administração na época e contabilidade, psicologia, porque eu gosto muito dessa área, ou informática, porque meu irmão já era analista de sistemas, irmão mais velho. Então, influência, né? Uma influência dentro de casa. Você gostava de matemática, pelo menos. Eu gostava bastante de matemática e de estatística. E de geografia gostar, também. Quando era um garoto. Não suportava português, nem literatura, nem história. E daí, eu fui fazer faculdade de análise de sistemas. Entrei como office boy, sem chance nenhuma de efetivação, numa das maiores empresas do Brasil, uma empresa de bebidas. E aí, chegando lá, eu fui aproveitado como estagiário. Bacana. De TI, né, pela própria gestora, no caso, da minha vaga, que era diretora administrativa e financeira de toda a Regional Rio. E aí eu virei estagiário de TI, depois virei técnico de informática, de suporte, e depois de três anos na empresa, para falar a verdade, eu virei analista de vendas. E aí que eu fui começar a trabalhar com Excel,
já com 22 anos. Mas fez faculdade nesse momento. Fazendo faculdade já desde o trabalhando início, e estudando, né? Trabalhando e estudando. Comecei a faculdade com 19 anos. E a faculdade ela me trouxe uma bagagem muito grande de raciocínio lógico. Você estudou em colégio público? Estudei em colégio particular quando eu era garoto. Uhum. Minha mãe sempre batalhou bastante para para tentar dar o melhor para nós, né, em relação a estudos, dentro das possibilidades dela, graças a Deus. Né? E depois eu fui para a escola pública no ensino médio, né, concluí meus estudos técnico e ensino médio em escola pública. E a faculdade ela me trouxe essa bagagem de raciocínio lógico. Eu fui para essa grande empresa, lá eu me desenvolvi e passei por outras grandes empresas também, de outros segmentos, no Rio, São outros Paulo. Outros segmentos. É, sempre em áreas de planejamento de vendas, supply chain e compras, em São Paulo, uhum. e gestão de estoques no Espírito Santo e Belo Horizonte. E depois de passar por 7 empresas, sendo 5 multinacionais, né, de diferentes segmentos de mercado, eu enxerguei essa... Outros segmentos de mercado também? Outros segmentos de mercado. Nem sempre a tecnologia não, né? Não, na realidade... Variados, você né? trabalha com tecnologia, na mesma área, mas em empresas de ramos diferentes. Ah, eu trabalhei numa empresa de bebidas, inicialmente, depois eu fui para uma empresa de varejo, uma grande empresa de varejo do Brasil, que ficava no Irajá, aqui no Rio, a sede dela. E aprendeu muito lá, acredito, tinha vários cursos, né? Aprendi bastante. As empresas grandes, né? Muitas multinacionais, bastante. Né? Uhum. Elas possibilitam, né, os seus colaboradores, né? Muita formação. Foi o caso lá de vocês? Era o caso? Sim, sim. Na realidade, essas grandes empresas, uhum. elas têm o sistema de universidade para os funcionários. Eles chamam de universidade... Corporativa. Universidade corporativa. E você pode fazer cursos que são patrocinados pela empresa para você se especializar. E você foi aprendendo e se aperfeiçoando, né? Exatamente. Aproveitaste bem o seu tempo, né? Exatamente. E aí, isso você morava no Rio de Janeiro? Até os 30 anos. Tá. E como é que foi sua ida para o Espírito Santo? Conta um pouquinho. Na verdade, eu fui para São Paulo primeiro, porque eu tive uma oportunidade lá em São Paulo, no distribuidor de telecom, que distribuía câmeras digitais, notebooks, tablets e smartphones. Uhum. E eu fui para ser gerente de planejamento e supply chain, né? Uhum. Que é toda a parte de operações de logística dessa distribuidora. E como eu já namorava a minha esposa é capixaba, lá de Guarapari. Ah, entendi. E a gente se conheceu num show do Skank, lá em Guarapari, numa oportunidade que eu fui foi? Lá. Comecei a namorar e tal, aquela coisa. Ela vinha para cá, eu ia para lá e uma hora me colocou contra a parede. E aí, vai ou fica? E aí resolvi ir para lá pra gente... É bacana morar em Guarapari, né? Ah, é muito bom. É uma melhor, qualidade né? de vida maravilhosa. Não tem essa agitação daqui, né? Não tem, não tem. É muito tranquilo. Pô, que tranquilo, hein? Eu faço tudo a pé, pouco trabalho a pé, a praia do lado. Você imaginou? Você morava em São Paulo, né? Morei em São Paulo. Aquele trânsito caótico, né? Bastante. Não é? E lá você já dá para pensar na empresa Flávio, né? Uhum. Não é isso? Exatamente. A principal empresa que nós temos é nós mesmos. Nós mesmos, né? Exatamente. E aproveitar ao máximo, né? Exatamente. E ainda Guarapari mais agora, é como... muito bacana. Eu quero vou em Guarapari, já tem tempo que eu não vou. Com certeza. Você será muito bem-vindo. Obrigado. Os capixabas são bastante receptivos. E agora eu tenho um filho de... Vai fazer 8 meses agora, dia 8. Pô, que legal, 8 de hein? Agosto. E eu quero criar ele lá. Eu quero que ele cresça com uma qualidade de vida melhor do que eu tive no Rio, né? Bacana. Ô Flávio, quem está nos assistindo, né? Tenho certeza que está adorando. Porque justamente hoje, né? Os jovens têm muito interesse pela tecnologia, né? Desde que o garoto pequenininho já tem o tablet, já vem negócio de jogos, né? Verdade. A tecnologia às vezes atrapalha, né? Porque o garoto acabou aquele jantar em família, né? Chega a visita e não levanta nem a cabeça, né? É verdade. Ele fica colado naquilo ali, né? Uhum. E o Bill Gates, por exemplo, né? Eu li a biografia dele, na casa dele tem horário para computador e horário para leitura de livro físico. Uhum. Né? Para a pessoa aprender a ter criatividade, aprender a pensar, aprender a escrever. Uhum. Ele, né, um dos pais, né, dessa tecnologia, uhum. na casa dele a regra é essa, né?
E é isso, mas hoje em dia é muito importante, né, esse conhecimento, né? Verdade. Eu acho que a empregabilidade está aí, né? Sem sombra de dúvida, cada vez mais, né? Com certeza. E o que você faz é muito bacana. Quem está nos acompanhando quer saber. Eu quero fazer um curso EAD, né, do Pense Excel. Como é que é o procedimento? Conta aí para eles aí. Então, o nome do site, né, o endereço do site é www.penseexcel.com, né? Pense de pensar, excel.com, penseexcel.com. O e-mail é contato@penseexcel.com e o telefone e o WhatsApp também é 27 99 666 1020, né? 27 porque é DDD do Espírito Santo, 99 666 1020. Estamos dispostos aí a atender a sua demanda e te receber aí nosso curso para aprimorar os seus conhecimentos de Excel, VBA e outras ferramentas de inteligência de dados com educação corporativa para a gestão de negócios. Ô Flávio, há quanto tempo, quantos alunos você tem nesse EAD? Já passaram aproximadamente 500 alunos. Que bacana, em quanto tempo isso? Tem um ano e meio aproximadamente. E tem de vários estados e tudo, né? Tem de todos os estados do Brasil e alguns em Portugal e já tive também em Angola. Qualquer hora você vai ter que fazer a versão em inglês, né? Vai ter que gravar, né, também em inglês, né, para possibilitar ir além das fronteiras, não é isso? Mas eu quero primeiro consolidar a marca e a empresa aqui no Brasil, tá, né, para depois partir para projetos no exterior. Bacana, Flávio. Eu tenho certeza que em pouco tempo já 500 alunos, né, já é um número significativo, né? Uhum. Tenho certeza que vai dar certo. Obrigado. Né, por toda a sua história de esforço, né? E tenho certeza que vai dar certo. Eu estou vendo que você é uma pessoa abnegada, sempre estudou, sempre se dedicou, né? Uhum. E mora num paraíso também, né? Na Guarapari, né? Então tem tudo para dar certo. Tive esse privilégio. Eu desejo para você uma grande boa sorte. Obrigado. Que você tenha boa sorte na vida pessoal, profissional, que todos os seus projetos e sonhos possam ser realizados. Obrigado. Tenho certeza. Pessoal aqui do 100% Educação está torcendo para que isso se concretize sempre. Até a próxima e felicidades e um beijo no coração de você que está nos assistindo.